Rapaziada, eu tinha pulado esse vídeo aqui, eu não tinha visto. Vocês comentaram pra peste. Vocês comentaram pra peste. Memes do Reddit pra te fazer rir por 11 minutos. Meme do Reddit é bom, mano. O do Reddit é bom, mano. O de Reddit. Vamos. Nessa. Vamos. Calma, por que é que não tá em HD? Ah, bom. É aqui. Vamos ver os memezitos agora? Vamos de Reddit. Vamos nessa. Vamos memezinhos nessa. Da noite, domingão. I like, estamos I like. Pra interpretar I like. De ordem. Verdade. É assim, é assim? Eu vi que tava tendo uma treta da peste com a moderadora do céu. Não foi essa semana, eita, eita. Mano, isso é uma criança? Isso é uma criança? Eu ia embora. Essa criança, tome, a casa é sua. Que isso? Que isso? Que medo, caralho. Mano, é criança, mano. Tá soprando em quê? Caralho, preciso de um microfone desses. É um microfone? Ah, que fofa. Que fofa. Cara, eu quero um microfone desse. Bom vídeo. Simplesmente aterrorizante. Eu pintei o PS5 do meu irmão com Hollow Knight. Meu Deus, ah, ficou legal, mano. Não... Beleza, pô. Ah, ficou legal o PS5 pintadinho. Tá da hora. Isso, o Hollow Knight da Deep Web. Meu Deus, um trem. Ele ficou um pouco animado por causa do trem. Caralho. Caralho, o cara deu um grito supersônico. O que é isso, mano? Parece um ataque. Mano, parece um ataque com uma bomba sonora. Vende-se caixa de som que só falta dar uma lavada que ela tá suja. Mano, ela tá triste. Ela tá triste pra caralho. Mano, essa parece que é aquele meme lá daquele cara no carro. A caixa de som tá acabada, mano. Já deu o que tinha pra dar. É hora de comer. É hora de comer. É hora de comer. Ah, um verdadeiro gamer. Cara, fiz agora o controle de 86 mil mAh. Caralho, esse controle não acaba mais. É, filho, no submarino essa é hype. Nunca mais acaba a pilha. 160, agora quero ver ele descarregar, filho. Puta que pariu. Não mais não, filho. É. Usão. Funcionando direitinho, meu parceiro, ó. Aí, pior que deve estar pesado mesmo, viu? Acabou o problema com pilha. Deve estar pesadinho. Literalmente, a última coisa que vai morrer no universo vai ser esse controle. Hey, Daisy, you want some peanut butter? Quer não? No? Manteiga de amendoim. That's fine. I won't give it to you. Oh. Que perigo, caralho. Mano! Paulistinha. Ah, não. Nossa, que estrela. Cara, deu uma rasteira. Pô, mano, e a Coca-Cola... Nossa, é a Coca de vidro ainda. A Coca de vidro é a mais... A melhor. É a mais gostosa não, que tem. Menino. Os rituais de paralisia. Que isso? Mano, o cara ficou duro. Esse áudio, pô. Meu Deus. Xambu. Xambu. Christopher Nolan gravando o filme Oppenheimer. Bomba dentro de um poço. Vou assistir sábado agora, filho. Oppenheimer Barbie. E vamos ver o que vai acontecer. Jogar umas bombas dentro de um poço e vamos ver o que vai acontecer. Olha lá, já foi a primeira, hein? Oppenheimer, ponto tem de um vista. 1 quilômetro de fundura. 1000 metros, né? Nossa. Eita. Eu já vi esse mesmo 57 vezes. Nós vamos jogar essa brancona aqui agora. A outra ali até que não fez tanto barulho, né? Vamos ver essa. Esse aqui é fundo, hein? Olha lá, olha lá, olha lá. Ok, nossa, ok. Essa daqui. E essa azul, hein? Pior que é um vídeo mó legal, né? Um vídeo mó legal mesmo, pô. É um vídeo mó da hora. Vamos ver essa azul. Dá até medo, viu? Aí, ai, pegou fogo, galera. Ai, meu Deus, olha as bombas. Aí, ficou.
Deu tudo errado, cara. Deu tudo errado. O foda é porque o dono do vídeo, o original mesmo, não pega esse tanto de reconhecimento. Esse vídeo chega em tanta... Não, eu lembro que eu fiz... Naquele tem aquela menina que tinha Tourette... Tá ligado? Eu tinha feito aquela musiquinha. Eu tô ciente, eu tô muito ciente. Eu me apaixonei por uma deficiente. Boy! Um monte de vídeo com 1 milhão de visualização em todo canto, tá ligado? Ninguém sabe que é eu, Barão. Ninguém sabe. A Azul era forte. Eu achei que a Azul era fraca. Ficamos só a capa do Batman, só a caveira, ó. Não deu nem tempo de testar as outras, hein? Vou ter que fazer outro vídeo pra testar as outras. Tamo junto. Eu, quando tô indo pegar um doce de madrugada e minha mãe aparece atrás de mim. Tá traquinando? Nossa, ela deu... Mano, você vê que pegou um susto quando ela deu a clássica invertida nas pernas. As pernas foram pra um lado e o corpo foi pro outro. Aqui aconteceu o twist cerebral. Não tem alma... A alma deu load no save state 3 minutos atrás. O corpo ficou e a alma foi pra trás. Vai ter que sincronizar depois de novo. A mina virou um asterisco. Passeio misterioso. Oxi! O cara bugou o NPC. Como é que faz isso? O cara isso? Bugou o NPC, velho! Oxi! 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 Pra mim o que mais pega é o cenário, tipo assim, que sempre tem. Mano, o establishing shot do Titanic pra mim é o mais pesado pra mim. Não sei o que é establishing shot, não. Establishing shot! Caraca, fale português, vá. Ai, merda. Pues sí, apenas quedan 24 horas para abandonar este gesto. Un gesto que llevamos... Ela vai entrar no treino, vai sair. Né, e 6, né? Hace 2 años y 9 meses, concretamente, desde el 3 de mayo de 2020. Ahora ya deja de ser obligatoria a partir de mañana, aunque hemos hablado con muchos pasajeros... ¡No! Por que ela foi inventar de sair? Pra que que entrou, mano? Tentou ser conceitual. Nossa, queria meter um conceito. O cara foi embora. O cara foi, não pode, não pode. É proibido dar like. Ah, não, é segurar a porta, deixa quieto. Galileu estaria orgulhoso. Galileu? Pega. Perfeito. Só deu uma organizada, só tava dando uma organizada. Foi proposital. Verdadeira reflexão, como pode uma lagarta, um réptil, se transformar numa borboleta, uma ave? Um animal tão pequeno, né? Mano, o mundo é muito doido. A natureza é muito doida. É doido. Repórter português anuncia o fim da raça humana. Boa tarde, morreram todos. Mano, esse vídeo é muito perfeito, mano. Desgraça. Mano, o cara chega muito sensível, né, mano? Boa tarde a todos. Moreram todos. Aí não faz camó. Pera! Ah! Mano, ele chegou com muita vontade. Ele chegou, mano, pra falar. Mas ele tá. Nossa, ele veio lá de trás, ó. Ele veio lá de trás desfilando. Boa tarde, morreram todos. Mano. Hello, hello, hello. Tem que atender. Vai atender não, mano? Cadê o hello, mano? Tá bom. Não, Selby, tu tá rindo disso, não tem vergonha em tua cara, não. Muita tristeza. Bebê morre de rir ao cortar os cabelos pela primeira vez. E vídeo fofíssimo viraliza. Muita tristeza, que Deus conforte todos os amigos e familiares. Amém, Jesus. Sério. Terrível a notícia. Bebê morre. O Sonic não tá bem. O que aconteceu? Por que ele tá com o bolo do portal? Por que ele tá com o bolo do portal, velho? Ele tá acabado. Happy birthday, né, Sonic. 32 anos é foda. Chega pra todo mundo. Ô, mãe, engarrafamento. Caralho, já são 7 horas e 56. Caralho, tá tarde pra porra. Você se lembra de mim? Do you really remember me? Que isso? Meu Deus? As ideias do cara, mano. Esses caras não gostam de viver, não, mano. O cara tá voando.
Ato falho. Eles entram na minha aba transparência, vê lá todo o nosso regime de lavagem de... De quê? De lavagem? De quê? Lavagem de dinheiro? Regime de quê aí? Como é que é aí? XP bônus. Ah, não é possível. Não é possível uma coisa dessas. Não faz nem sentido que o submarino implodiu. Tá certo. Eu entendi agora, mano. Eu entendi agora. Meu Deus. Meu Deus, mano. That's right. Aí, ele acertou. Ah, é, claro. É, sabe ler. Sabe. O idoso. Eu juro por Deus, velho. Eu não aguento mais trabalhar com analfabeto digital. O vulgo idoso, velho. Eu fiz uma porra de uma pergunta. Qual o apartamento que se refere? Se é o de 70 ou de 90? Ele velho. Respondeu sim. Olha o filho da puta, velho. Eu odeio quando também eu pergunto um negócio. É isso aqui ou é isso aqui? A pessoa fala sim. Eu falo assim, o quê, mano? Aí, bota fogo, caralho. É o fogo. Tu quer... Não, eu... A minha namorada, né, velho? Mas eu falo, ei, como é? Tu quer que eu vá pra tua casa ou tu vem pra aqui pra casa? Não, pode ser. Pode ser o quê? Não tem jeito. Amante também recebe. Amante também ganha presente do dia dos namorados, tá? Tô brincando. Que tá essa? Qual que tu arrumou pra mim, ô seu arrombado? Porra! Olha a confusão aí que tu arrumou agora. Agora tu lida com essa porra, porra. Essa merda. Não, ninguém não. Foi o Darlan que mandou, pô. O nome do cara é Darlan e o apelido dele é Dudu. Caralho, Darlan, puta que pariu. Nossa, ele tava muito... Nossa, engraçado. Nem fudendo. Nossa, ele foi muito ouvindo na confiança, tá ligado? Ele foi muito ouvindo. É amigo na, dele, de né? Boa, you gonna come back again? Yeah. All right. Ron, there's something wrong with the gate. I gotta fix it. Cara, que desgraçado, mano. Push this button real quick. Oh, shoot, that was the wrong one. Cara, esse cabelo é desgraçado, viu, bicho? Que filho da puta, pra quem tá ligado, ele tava tendo algum problema ali no monitor dele. Aí ele saiu pra dar um jeitinho, aí o bicho desceu. Ele fechou o jogo. Porque ele atualizou, mano, o Windows dele. Oxi. O que eu tô assistindo? Oxi, oxi. Oxi. O cara abriu uma hipnose. Abriu um vídeo de hipnose. Pra passar o medo. Nesse edifício. Ai, porra, bom, do nada. Bons memes, obrigado a todo mundo que postou. Nada, eu gostei, foi bom. Reddit, então, se... Pô, ainda bem, rapaziada, vocês me avisaram, eu tinha perdido. Esse aqui tá bom demais. Você tem algum meme, alguma... Esse aqui tá bom, esse aqui tá bom demais. Postar, você pode postar. Obrigado mais uma vez aos mods por aprovarem os memes e filtrarem os memes, que eu sei que tem algumas coisas dolorosas de ver. Tamo junto, muito obrigado, mods, pelo trabalho de sempre. Esse foi bom, esse foi bom demais, esse foi bom demais. Eu gostei, parabéns. Essa é Mel, a Mel estava triste. Cale-se, cale-se. Muito obrigado.